Nesta terça-feira, o Brasil entra em campo pela segunda vez na Copa do Mundo FIFA 2014. Desta vez, a seleção enfrenta o México. O Diarinha veio até o Atlântico Shopping conferir o jogo de perto, aqui junto com essa galera. Vamos ver se esse pessoal aqui é pé quente? Essa família aqui é de Manaus, veio passear em Balneário Camboriú e vai assistir o jogo da seleção brasileira aqui no Atlântico Shopping. Por que escolheram o shopping para vir assistir o jogo? Porque o shopping é muito bom, tem prestado um bom serviço, a alimentação é de primeira. Estamos adorando a cidade, muito bonita. É diferente assistir em casa, sozinho e assim numa galera? Acha que a energia é melhor? A energia é melhor, com certeza. Palpite para o jogo de hoje? 2-0 Brasil. 3-1 Brasil. 4-0 Brasil. 3-1. 2-1 Brasil. Cruzamento do Rafa Marques, a bola tocando no trem. Guardado. Que o Diarinho segue no Atlântico Shopping, onde a torcida acompanhou apreensiva o primeiro tempo, que acabou empatado em 0-0. Seu Fernando, o senhor acompanhou aqui no shopping o primeiro tempo, o que achou? É, o Fred está muito adiantado, está em impedimento toda hora e podia melhorar a nossa ofensiva. Passar a mão no cabelo, suspirar, o primeiro tempo foi sofrido para a seleção brasileira e para a torcida que acompanhou. Sofreu muito junto com o Brasil no primeiro tempo? O primeiro tempo sempre é um estudo, né, das duas equipes para ver como é que o adversário joga, mas eu creio que no segundo tempo o Brasil vai botar uns 3 ou 4. Chamou o talento de jogar dos Santos. No que tinha feito, no jogo. Agora sim, chama a sofrido e a torcida que acompanhou a partida entre Brasil e México aqui no Atlântico Shopping, Balneário Camboriú, passou a torcer pelos erros da seleção mexicana no segundo tempo. A partida terminou em 0-0 e com empate as duas seleções ganham 4 pontos. O próximo desafio da seleção brasileira é na segunda-feira, às 5 horas da tarde, no jogo contra Camarões. Repórter Adelaine Zandonai para a TV Diário.